Seven Digital, tudo pronto, entrega pra você e chega perto, porque tem um preço muito legal de pacotão por um Pentium 4, é isso? É um Pentium 4 1.6, 128 de memória, monitor de 15 polegadas, acompanha impressora colorida mais a mesa. Preço? Por R$ 1.839. Compra um periférico, a mais você ganha 5, paga em 5 vezes, ou financiado em 24 de? R$ 117. Na Vila Mariana, na Rua Padre Machado, 129, telefone? 5579-9903. Vem pra cá. Digital.